Mais um vídeo neste canal, sejam muito bem-vindos. E como vocês viram aí, estou começando o vídeo hoje naquele pique, naquela animação, os arrumada na produção, gente. Por quê? Porque hoje sextou e hoje chegou o dia aí, o dia que eu irei mudar novamente de visu. Eu não sei se eu vou mudar muito ou não, mas que eu estou ansiosa, eu estou. Hoje finalmente chegou o dia de tirar o meu aparelho. Aê! Depois de quase 2 anos e meio usando o aparelho, chegou o dia de tirar, de dar bye bye pra ele. E assim, gente, estou ansiosa. Só quem usa aparelho sabe, né? A ansiedade que dá de quando, tipo assim, de chegar logo o dia de tirar e ver como vai ficar depois sem nada. Então estou ansiosa, gente. Como será que vai ficar o sorrisão Colgate aqui, né? É isso, gente. Resolvi gravar um vlogão pra vocês hoje, indo no dentista. Quis gravar intro com o aparelho ainda, né? É o último vídeo aqui no canal usando aparelho, então digam bye bye também. E inclusive estou esperando agora o nosso almoço chegar, porque eu vou almoçar, o dentista é um pouquinho mais tarde. Então tá de boa, ainda dá tempo de comer de boas. E a mami falou, qual é a primeira coisa que você vai fazer depois de tirar o aparelho? Então eu falei, comer. Porque assim, comer com aparelho é chatinho, né gente? Por conta do bracket. Então, depois que eu tirar, vai ser uma alegria, um alívio. Eu nunca mostrei de perto, mas o aparelho que eu uso é o aparelho de safira. E uma galera já perguntou, né, porque ele é um aparelho transparente. Então muita gente nem tinha reparado que eu usava, só repara realmente de perto, em algum vídeo de perto. Porque de longe ele não aparece muito, mas olha só, mostrar um sorrisão aqui com o aparelho, a borrachinha dele é transparente também, o bracket dele é transparente e o fiozinho é branco, então ele camufla bem, mas tirando vai dar um outro ar, né? Porque querendo ou não, você está de aparelho, você está com o aparelho, então dá pra ver quando você tá de perto e tal, como eu mostrei aqui pra vocês agora. E é isso, gente, já gravei esse antes aqui pra vocês, porque depois que tirar, eu mostro de pertinho também, faço a comparação, né, do antes e depois. Enfim, vou esperar agora o nosso almocinho chegar, porque eu estou com fome, eufórica aqui nessa intro, e é isso. Gente, olha só, nosso almocinho chegou, pedi uma parmegiana hoje, tá com um cheiro maravilhoso, hein, mames? Nós já pedimos nesse lugar aqui, olha, veio bem caprichado hoje, a moça caprichou na Marmitex, hein? Em compensação ao atraso de leves que teve, era pra chegar 1 e pouco, aí chegou 1 e meia, mas ok, né, não tem que comer rapidinho agora? Olha, pedi farofa, batata palha, arroz e a parmegiana de queijo, parmegiana de frango. É isso, vou montar o nosso pratinho aqui e bora almoçar. Já almocei, galera, vim aqui mostrar pra vocês o meu lookzinho. Minha camisa não tá suja não, viu, gente? É um espelho. Eu limpei ele ontem, mas já sujou, enfim. Coloquei aqui, olha, uma camisa, shortinho branco, tênis, minha bolsinha, fiel escudeira, sempre companheira. E aí eu coloquei um lookzinho preto e branco pra combinar com o delineado preto e branco que eu fiz, né, gente? Agora sim, parte dentista. How do we end up here in the corner looking like enemies? We used to be the team, people talk about what a chemistry. I can see it in your eyes. You don't wanna talk anymore. I wanna get so numb, wanna get so numb, what we enemies. Dentista, gente, vamos estar aqui. A Thalita vai ficar igual máscara. Demais. Demais. Eu vou ficar igual aquele meme, mames, do tubarão. Então, olha, tem vários memes que tem, né? Tem aquele sticker também, que é um sapinho que é. Ela também tem um dentão. Eu me auto-zoo, gente. E é sobre isso. Agora eu tô. Não trouxe o fone? Tem o meu aqui, se quiser. Olha. Vamos esquecer o fone dela. É igual o meu, só que daí a gente, às vezes a gente acaba confundindo. Você deixou em cima da mesa, mames. Eu acho. É. Confundiu com o cabo de carregador. Gente, estamos chegando aqui no shopping. A Thalita já tirou o aparelho, mas ela quer fazer um suspense, né? Uhum. Você vai mostrar que hora?
Chegando em casa. Chegando em casa, ela vai mostrar, gente. Precisamos comprar algumas coisinhas aqui e vamos no Starbucks. Thalita, você não vai aparecer, Thalita. Como assim? Olha, Thalita, ficou diferente. Tá parecendo máscara. Demais! O mais estranho é chegar no shopping sem máscara. Você pode usar máscara ou não, né? Tem pessoas que estão sem máscara ali dentro e outras... Eles estão com agora pra mostrar. Não, pode usar e pode ficar sem também. Ah, agora você pode aparecer, espertinha. Eu até fiquei olhando a moça da segurança ali, porque eu falei, quer ver que precisa usar máscara? Mas não, olha, esse senhor tá sem máscara, eu estou sem máscara. E realmente vai da pessoa, né? É, tem gente que usa, tem gente. A Thalita vai fazer isso só pra fazer um suspense, né? Gente, olha esse stand da Ferreiro. Que maravilhoso. Nossa, eu já quero, entendeu? Aqui temos a parte de caixas de bombom. Olha, compensa mais uma caixa de bombom. Tá compensando. Hein? Olha lá, mãe. Na compra de duas, cada uma sai R$9,49. Tá vendo? E o ovinho sai R$59. Então você compra duas e ainda economiza. E ainda você ganha o Caribe. Fizemos uma pausinha aqui agora, gente, no Starbucks. E aí a Mamis pediu 2 chocolates quentes branco. Olha só, cadê o seu Mamis? Deve o nome errado. E o meu também, colocaram Thalita sem H, que agora eu não vou conseguir mostrar pra vocês, senão eu vou derrubar, gente. E olha, tá lotado hoje, hein? Sextou, galera! É sobre isso. Tá bem quente, então eu vou esperar dar uma esfriada. E eu tô falando meio, meio estranho por causa da contenção, gente. Eu tirei o aparelho móvel, mas, né, temos que nos acostumar ainda. Alguns centímetros depois... Cheguei em casa, gente. Hora da revelação. Estão preparados? 3, 2... e tcharam! Gente, eu tô me estranhando, mas tipo, não é nem ai, falta do bracket e tal. Pra falar, tá super de boa. Agora, o sorriso, não sei, parece que eu tô com a boca maior. Não sei, gente, tá diferente, vou levar um tempinho pra me acostumar. E aí também já peguei o meu aparelho móvel. Eu só tirei ele porque, como vocês viram, nós tomamos Starbucks. E aí eu tirei, né, pra tomar o Starbucks e não manchar o meu aparelho móvel, porque ele não é aquele de... aquele metálico, sabe? É uma plaquinha, tipo aquele Invisibolign, acho que é assim o nome. Então eu tenho que tirar pra comer e tal. Acho que todos os aparelhos são assim, né? Tira pra comer e depois você coloca. Mas até bebida eu fiquei com medo de acabar manchando a plaquinha, até porque eu acabei de pegar ela. Mas eu vou mostrar pra vocês como que ela é. Então eu ganhei essa caixinha rosa aqui, bonitinha. E aí, gente, a minha plaquinha do aparelho móvel, ela é assim. Tcharam! Ela é bem durinha, não é aquele que parece uma borrachinha, porque tem vários modelos transparente, né? Essa daqui, ela é... não chega a ser parecido com plástico, eu não sei explicar, gente. Mas ela ficou boa, aí eu usei ela até na hora que a gente foi no Starbucks. Aí depois eu tirei, cheguei aqui em casa, só não coloquei ainda pra gravar, batendo papo com vocês. Quando a Mamis pegou a caixinha dela, era uma outra caixinha, a minha diferente da dela. Mas é isso, agora vai ser minha companheira na minha bolsa. E pra não deixar vocês na curiosidade, o aparelho móvel é assim, gente, olha só. Fica assim no rosto. E como ele é transparente, ele não aparece muito, mas atrapalha um pouco... um pouquinho só, talvez, na dicção. Então, até eu me acostumar a usar ele e tal, provavelmente eu tirarei ele nas gravações. Enfim, pra gravar eu vou tirar ele, mas fora isso, tem que usar, né? Então, era só pra mostrar pra vocês como que fica na boca, mas é meio complicadinho de falar, né? Até eu me acostumar, vou ficar parecendo o Patolino. Mas é isso, ficou assim o meu sorrisão, gente. Vou finalizar o vlog. Não coloquei minha plaquinha ainda, porque senão eu vou ficar falando igual o Patolino. Pra onde você vai com essa calça? Calça de shopping. Porque, né, eu ainda não tô acostumada, então eu falei, não, vou finalizar o vídeo sem a plaquinha, só com o sorrisão com o gato, como eu falei pra vocês. E eu achei muito engraçado na hora de tirar, porque parece que tá tirando o seu dente, gente, com aquele alicate, sabe, na hora que vai puxar. E aí a dentista falou, não, é só o bracket mesmo, mas dá um sustinho de leves, né? Vlogão em tempo real pra vocês, porque a dona Thalita estava animada com esse momento. Pra quem chutou que eu ia tirar o aparelho hoje, que essa seria a mudança, tcharam! Vocês acertaram e estão muito espertinhos, viu, gente? Vocês estão muito espertinhos. E se vocês não seguem a gente lá no Insta, nos sigam lá.
vou finalizar o vídeo de agora por aqui. Esqueci de falar alguma coisa? Ah, e coloquei a contenção também, gente. Aqui no, na parte de baixo, não sei se eu já falei pra vocês, mas é só pra confirmar, tirar dúvida já. Acho que só, se eu esqueci alguma coisa, eu falo pra vocês lá no Insta depois. Então sigam a gente por lá, se inscreve no canal, deixa o seu like e eu vejo vocês nos próximos vídeos, ok? Um beijão pra vocês e tchau!